O pedido 1780 foi fechado pelo Éder de Florianópolis no pedixcomercial.com.br e ele está levando o item 65022, engrenagem pinhão de 17 dentes para alto modelo Baja, escala 1x5. Está levando duas peças iguais, 65022. E o item 65005 é o prato de engrenagem do alto modelo Baja, escala 1x5 também. Então, aqui estão os itens do pedido 1780 do Éder de Florianópolis. Deixamos aqui um grande abraço. Pedix Comercial, até a próxima.